Bom dia, minha gente. Mais um dia por aqui. Estou recolhendo o lixo para levar lá fora. Hoje o dia tá muito bom. Então, um dia de sol, um dia feliz. Graças a Deus. Esses dias, como vocês viram, né? Eu levei as crianças para brincarem. Tava dia nublado, chuvoso. Mesmo assim, as crianças se divertiram brincando na lama. Foi muito legal. Foi uma experiência incrível, foi demais as crianças brincarem ali. Consegui lavar a roupinha deles para usar em outra ocasião, assim, que vai fazer bastante bagunça, lambança. Aí já ficar essa roupinha aí, né, para esse propósito. O que foi, meu amor? Por que você está abrindo? Você já lavou a mão? Quer detergente? Ela quer lavar a mão e tem que ser com detergente. Vai. Aí, um pouquinho só. As crianças já foram para a escola. E vou levar o lixo lá fora. Daqui a pouco eu converso com vocês certinho. Tirei os lixos para fora. O bebê me ajudou a aguar as plantas que tem ali, né? Beirando o muro. Plantei até umas caninhas. E aí eu fui varrer na calçada, recolhi já também as folhas da calçada para aproveitar. Agora eu vou aguar as plantinhas aqui de casa. Gente, depois que eu plantei no chão, ficou coisa mais linda. Não tem comparação. Planta plantada em vaso e plantado no chão. Minha mãe chamou para tomar um café na casa dela. Acho tão bonita essa área aqui. Olha que casa linda. Aqui é um bairro super arborizado. Tomar um cafezinho, um pedaço de queijinho. Ela falou assim que ela tem um queijinho com um cafezinho para tomar um café na casa dela. Opa! Levando o creminho que eu encomendei para ela. Esse creme aqui é muito bom, gente, ó. Tem vitamina D da New Love. Esses dois creminhos aí. Tô levando para ela. Ó, cuidado. Opa. Vamos, ó. Esse carrinho aqui era do Ralph. Era do Ralph. Olha quanto tempo durou, já tá tudo quebrado já. Mas serviu ainda para Serena. Cantinho do jardim da minha mãe, a borboleta. Ó, nasceu um pé de melancia, melanciazinha. Pé de jabuticaba, pé de jaca, pé de acerola. Que rosa linda. Lírios. Pé de laranja. Olha que linda. Nossa. Orquídea nova por aqui. Essa vermelha linda. Olha essa, que linda. Muito linda. Que cantinho gostoso. Pé de pitanga preta, pé de limão e pé de romã. Ele tem um pé de limão. Ó, Serena. Serena, tá? Pronto. Ixi, tem que tirar minha boca. Depois dá você um pouquinho de cavalo. Vamos passar.
Minha mãe deixou essa romã aqui pro passarinho comer, ó. Eles cortam a romã e comem. Mamão também, né? Mamão, quando eu morava lá que tinha pé de mamão, eles também faziam isso. Olha isso daqui, ó. Ó, comeu tudinho, tudinho, ó. Ó. É, pode ser também. Eu não sei se ela já viu o passarinho comer, porque pode ser também morcego. Morceguinho frutífero que vem à noite e come tudo. É provavelmente que seja morcego, viu? Porque durante o dia ela nunca viu. Eu não sei se ela já viu o passarinho comer. Eu acho que já, mas morcego que come bem essas coisas. Ah lá, ó. Olha só. Tá vendo? Agora eu vou podar e vou erguer esse pé aqui, ó, assim. Esse pé, porque tá muito caído. Olha só. Voltei da casa da minha mãe. Eu ia rapidinho, mas fiquei um tempão lá, mais de 2 horas, ajudando ela a podar as coisas. Ela me deu essa muda aqui, que ela ia jogar fora. Aí eu peguei. Aí eu tô lavando a raiz para replantar ali no fundo. Porque eu tô lavando porque esses negócio branco aqui é fungos, ó. Então tem que tirar da terra. Ela jogou um monte de lavanda fora. Aí fiquei com uma dó. Aí eu falei pra ela, toda muda que você for jogar fora, me dê. Porque eu não vou ficar gastando dinheiro comprando coisa, né? Agora, toda muda que ela tiver, ela vai me dar. Aí ela me deu um chuchu já, uma muda de chuchu. E eu vou ver onde que eu vou plantar. Pronto. Lavadinho. Agora eu vou plantar lá no fundo. Pé de laranja. O pezinho de laranja nascendo aqui. Um pezinho de mamão que eu jogo aqui. Essa sementinha nasceu alguns. Deixa eu ver. Espera pra crescer, parece que é. Pronto, gente. Esse aqui se adaptou aqui. Aquela lá também tá bem bonita. Ela dá uma folha, gente, de 50 centímetros. Olha que linda. Ela gostou daqui, ela gosta de sombra, já tá nascendo, ó. Tá vendo? Eu tenho uma mudinha dela guardada. Ela parece que tá meio tortinha, mas eu acho que ela vai crescer pra cá. Mas o ideal é prender ela assim na parede, que ela vai trepando, sabe? Aí tá nascendo samambaias ali, ó. Vou deixar. Isso aqui dá uma flor linda. O bom é que aqui bate pouco sol. Eu acho que ela vai gostar daqui. Mas ela não gosta muito de sol, ó. Eu vou ter que plantar alguma coisa assim atrás para dar sombra para ela. Então, essa parede, eu pretendo subir ela até em cima. Aqui, ó. Aí já tampa também a janela do vizinho, né? E aí, até a altura do telhado, até aqui, ó. Aí, ó, revestir ela com porcelanato. Que me dá pedra ou madeira, alguma coisa assim. Eu acho que uma pedra assim fica mais bonito, né? De pedra. Aquelas pedras mais pro cinza. Não gosto muito daquelas que parecem encardida, igual tinha na minha sala, não. Agora daqui a pouco eu molho. Aí aqui tem que, né, encher de terra, colocar mais terra boa. E aí, como tem a torneira aqui, eu vou comprar aqueles pisantes, sabe? Tem uns pisantes assim bem bonito, redondo. Pra poder pisar. Por enquanto eu deixei o vaso aqui, que eu piso no vaso e ligo a torneira para não sujar meu pé de barro. Gente, já almocei. Já almoçamos, na verdade. As crianças estão brincando lá fora. A Serena adora ficar na rede, ela tá na rede. Em vez de quando eu dou uma olhadinha, mas faz muita falta ter uma porta aqui no fundo. Futuramente, se Deus quiser, eu quero continuar aqui o corredor. Aqui, ó. Abriu uma porta, ó. Tá vendo? Aqui o corredor. Abriu uma porta aqui, ó. Fazer parede nos quartos. Abriu uma porta aqui. Porque daqui eu já vou no fundo, olho, volto. Vai ficar tão fácil. Vai facilitar tanto nossa vida. Que vai ser uma benção de Deus. Graças a Deus a minha ansiedade passou. Porque esses dias atrás, semanas atrás,
andou acontecendo algumas coisas, sabe? Pessoais na minha família, da parte do meu pai, também da parte da minha mãe. Uma coisa, não, os assuntos são diferentes, né? Os meus pais são separados, mas o que me afetou um pouco psicologicamente, assim, de preocupar, ficar me preocupando e coisa e tal, que não é problema meu, mas a gente é família, então a gente acaba se envolvendo, às vezes, né, ficando afetado emocionalmente. Então, gente, quem sabe um dia eu converso e falo o que é, mas enfim. A minha mãe é questão de saúde, meu pai é outro assunto, pessoal dele, sabe? Enfim, graças a Deus eu melhorei, mas engordei 3 quilos. Ai, eu tava tão animada pra fazer dieta, regime, começar a caminhar, mas ó, afundei assim, ó. Porque eu fico com ansiedade, toda hora eu fico beliscando as coisas, comendo. Você sabe como que é, né? Ficar em casa não é fácil. Então, gente, por esses dias não. É. As crianças ganharam umas roupinhas do Dia das Crianças, né? Teve o Dia das Crianças, então elas ganharam umas roupinhas e eu fui trocar porque a roupinha não deu certo. E aí eu vou mostrar para vocês a roupinha que eu troquei e vou pegar também umas roupinhas que eu também troquei, só que eu separei brinquedos das crianças que elas não estavam usando mais. Tinha uma boneca de cabelo colorido repetida que as meninas ganharam faz tempo já e quase não brincava, ficava jogada. Aí eu peguei ela, tava bonitinha. Tinha um robozinho também que andava com pilha. E aí eles acabam quebrando, sabe? Tem dois brinquedos que eles têm, que é um pianinho, um tecladinho e um outro brinquedo lá. Eu levei lá na casa da avó, porque quando eles forem lá na minha sogra, eles brincam lá. Porque aqui eles enjoam, a bebê começa a pisar em cima do tecladinho, do pianinho, estraga tudo. Então eu fiz uma limpa por esses dias. Eu peguei 3 sacolas de roupa, tanto das crianças quanto minha, e doei e peguei brinquedo também. Separei brinquedo. Tem uma conhecida minha, tem uma que tá cuidando de umas menininhas. E nossa, ela ficou tão contente com as roupinhas, tão contente com a boneca, contente com os brinquedinhos que a gente mandou. As crianças, eu vou deixando aqui do lado para vocês verem. As crianças também, tipo, doaram numa boa. Eu falei assim: abre espaço, né? Que final de ano, assim, geralmente sempre ganha, né? No dia 25 de dezembro, presentinhos. Então, falei: vamos abrir espaço, né? Não esperar chegar, não esperar uma data específica para doar lá para Natal. Não. Não espera chegar assim em dezembro. Vamos já fazer a limpa na casa, né? Tirar tudo que não tá usando. O que não serve pra gente serve pro outro. Não esperar também estragar. Mas só que alguns brinquedos que estavam assim super novos, eu também não vou ser injusta de pegar, doar, sendo que as crianças também precisam de roupa, de coisa nova. Então, os que estavam assim novos, eu levei numa lojinha que chama Cresci Perdi. Eles compram tanto roupa usada quanto brinquedo usado, mas eles pagam assim muito barato. Tinha uma bonequinha também que falava: mamãe, papai, não sei o quê. A Serena brincava com ela, mas deixava jogada. Eu peguei ela, dei uma limpadinha, tava ótima. E enfim, só sei que eles dão em dinheiro. Eles avaliaram os brinquedos que eu levei. Só de brinquedo ali, eu acho que tinha no mínimo R$ 400 de brinquedo. Eles avaliaram, né? E R$ 90 em dinheiro, em Pix, eles me dariam. Ou 110 no giracrédito, que é para eu pegar a roupa lá. Ou outro brinquedo. Aí, gente, eu preferi pegar o giracrédito, que é de R$ 110, porque eu vi umas roupinhas que valiam super a pena. Lá vende, né? Usados, que são usados, seminovos e novos. Eu prefiro optar por peças novas. Então, como eu vi lá umas peças legais, com preço bom e novas, eu comprei. Mas, às vezes, tem vestidinho que é usado, mas parece novo, que vale super a pena, que eu já comprei e deu super certo. Mas brinquedo usado eu não pego de jeito nenhum, gente. Porque e brechó adulto, eu também não compro nada em brechó adulto, de roupa adulto. Porque eu não sei quem usou. Pode ser uma pessoa que já morreu, uma pessoa que tem energia ruim, uma pessoa que pode vir
com alguma coisa, brinquedo também, às vezes pode vir com alguma energia ruim, ou então até amaldiçoado. Eu já vi coisas a respeito disso, então eu prefiro comprar novo. Mas às vezes, quando eu encontro algum vestidinho, como eu disse, né, que eu vejo que tá com uma condições nova e boa, se eu sinto alegria no meu coração, eu compro e também medito na minha mente, entrego a Deus. Tem um jeito certo de falar, que agora eu esqueci, que a gente entrega a Deus e ora pra, né, qualquer coisa de ruim sair. Primeiro eu vou mostrar a roupinha do dia das crianças que as crianças ganharam e não deu certo. A Clarice ganhou um vestidinho que tinha bastante borboleta, uma estampa toda assim de borboleta, vermelhas. Eu achei a estampa meio pesada e ficou um pouquinho na conta, assim, no peitoral dela, ficou um pouquinho apertada. Dava pra usar? Dava, mas o ano que vem já não ia servir mais. O da Serena ficou grande, o shorts, era um shortinho de estilo jeans, mas só que era lilás com umas estampas, bem clarinho, e uma camisa branca. A camisa branca já tava meio querendo encardir. E roupa branca pras crianças, gente, não dá. Nossa, elas usam uma vez, comem uma fruta, comem um macarrão, já era. Mancha e não sai. E eu vi que o tecido era bem difícil pra lavar. Então eu já não quis, por ser um tecido ruim pra lavar e branco, né? O do Ralph, o shorts não deu muito certo. Não ficou legal o shorts nele. E aí eu fui trocar. Só que eu não consegui... quase que eles não trocam, porque eram roupas assim da promoção, e ela falou que não podia trocar. Eu falei assim, ah, então abre uma exceção, porque é presente, então não deveria embrulhar para presente. Como que a pessoa vai dar um presente e falar para você, olha, não troca, porque tá da promoção? Não existe isso, né? Então devia não embrulhar para presente, né? Sei lá, escrever na etiqueta, não tem troca. Aí eu nem iria ir trocar. Como a loja é longe, para não perder a viagem, a moça pegou... fez a troca pra mim, mas também foi erro deles. Mas, gente, eu falo pra vocês, principalmente mãe de primeira viagem, recebeu roupinha de bebê, você pensa assim, nossa, eu recebi, ó, no Ralph eu aprendi, porque eu recebia muita coisa de inverno, porque ele nasceu em setembro, só que ele faz aniversário em setembro, ele recebia roupa de inverno e não ia usar, porque já no mês seguinte já começa verão, outubro, novembro, verão. E aí, quando chegava o ano que vem, a roupa já ia ficar apertada, a roupa de frio que ele ganhou. Então, eu já falava, dá um número maior. Então, às vezes, eu ia lá e trocava, comecei a trocar, porque ficava a roupa perdida novinha, gente. Então, até você, se você ganhar uma roupa, não fica com dó. Ai, mas foi a pessoa que me deu, a pessoa vai ficar chateada. Ou então, ai, não quero trocar e tudo mais. Quando a roupa dá certo, eu faço questão, tipo, de quando eu vou na casa da pessoa, vou num evento que a pessoa vai estar, colocar a roupa que ela deu. Pra ela ver, eu gosto, eu me sinto bem quando eu dou um presente pra alguém, eu vejo a pessoa usando, eu acho tão legal, ou doação, alguma coisa assim. Mas só que quando não dá certo, eu aprendi a pensar primeiro em mim, nas crianças, receber o presente, pegar algo que use realmente, do que deixar guardado só porque a pessoa fica chateada. A gente tem que quebrar essa crença que a gente tem de não querer desagradar o outro. E você prejudica quem? Você mesma. Mesma, ah, mas foi presente. Só que às vezes a visita vem, você gasta, você vai lá, compra pizza, você vai lá, compra um bolo, você vai, faz algum almoço ou um churrasco, ou então se você não faz nada, se é de aniversário, você gastou com a festa, então nada mais justo que você comprar sim algo que realmente as crianças, comprar não, você trocar em algo que as crianças realmente vão usar. Aí eu troquei a roupa que eu peguei da promoção por roupa da promoção. Então, essa roupa é da promoção. Só que não tinha que servisse pro Ralph. E como o Ralph não tá tanto assim, precisando tanto quanto as meninas, então eu consegui encontrar só duas peças pra Serena e uma pra Clarissa. Então, a peça do Ralph veio pra Clarissa. Só que depois eu compenso também, mais pra frente, né? Comprando um tênis, comprando algo... no começo do ano, assim que der. Eu peguei essa sainha aqui, que é um conjuntinho. É uma sainha com shorts, ó. Essa daqui até que é borboleta, mas é uma estampa mais alegre, né? Com essa blusinha amarelinha, ó. Este daqui é tamanho 3, ó. Tamanho 3, vai servir super bem pra Serena, porque a Serena é grandona. Olha que bonito. Muito bonito, né? Ó, ele era R$84,90. Na promoção, ele saiu por R$39,90.
E eu não precisei dar nada mais, que ficou assim, elas por elas, a troca. Olha que bonito também que essa sainha amarelinha, ó. A camisa amarela. Mas só que esse daqui, o conjuntinho é vermelho. Mas se eu quiser trocar, dá também, ó. Com a vermelhinha, que linda que também fica. Então, ficou bem versátil, versátil, né? Esse conjuntinho, ó. Aqui fica super clarinho, né? Amarelinho com amarelinho. E o vermelho com vermelho, ó. É, esse aqui é tamanho 4, então já foi R$49,90. Porque até 3 anos era R$39,00. Aí depois de 4 para cima já era R$49,90. Ó. Esse daqui é um shorts. Para Clarissa, eu encontrei essa blusinha aqui, que eu acho que é bem levinha. Apesar de ser branca do outro lado, ó. Mas aí eu não vou usar para ela ir num parquinho ou alguma coisa assim. Vai ficar muito bonito para ela usar no ano novo, né? Por ser amarelo e branco, assim. É uma sapatilha de bailarina. Eu achei bem bonita a estampa. E vem com essa bermudinha aqui, ó. Na verdade, é uma legging, né? Ó. Tamanho 8. Porque a Clarissa é bem grandona. E não tinha também tamanho 6. Tava quase sem número. E já os brinquedos das meninas, que eu troquei, né, os brinquedos, eu peguei essa calça aqui, elas têm shorts, as duas têm shorts da mesma estampa, gente, mas só que o tecido é diferente. Eu gostei porque o tecido estica muito, a Serena tava precisando de uma calça assim, é legging, né, que não é muito calorenta. Porque as calças que a Serena tem é tudo de veludinho dentro. Gente, eu achei tão... Ó, R$12,00, ó. R$12,00, nova. Eu achei o preço bom. Aí eu peguei também essa blusinha aqui. Também é nova. Por R$12,00. Ó, se você fosse comprar sem ter levado nada lá pra trocar, seria R$15,00. Mas no Gira Crédito, ficou por R$12,00. Olha, eu achei super levinha, facinha pra esfregar, pra lavar, não precisa passar. Achei bem fofa essa blusinha pra Serena. E ainda esse shortinho aqui pra Serena, ó. Também é novo. Ó, R$15,00 no Gira Crédito. Bem levinho também. Dá pra fazer um conjuntinho, ó. Fica fofinho. Aí, para a Clarissa, eu encontrei... Para o Ralph, gente, eu não encontrei quase nada que tivesse com preço bom. Eu encontrei um conjunto lá, mas não ia servir pro Ralph. Aqui, tamanho 8, né? Esse daqui saiu por... Deixa eu ver se tem aqui etiqueta. Não tá sem etiqueta, mas saiu por R$28,00. Se não me engano, foi R$28,00 esse aqui, ó. É essa camisa... Também bem fresquinha com esse shorts. Nossa, eu achei esse shorts tão bom. E pelo preço, R$28,00, eu achei que valeu muito a pena. É um short só. Pra ela ir pra escola, ó, vai ser ótimo ano que vem. E o Ralph, comprei aqui comprei um pijama. Achei esse pijama bem bonito. Esse pijama foi R$28,00. Ah, não, ó. O da Clarissa, eu acertei o preço, foi R$28,00. E esse do Ralph... Esse pijama do Ralph foi R$18,00. Então, assim, tipo, valeu a pena mesmo, né? Por mais que eles não pagaram muito nos brinquedos que eu levei, que eles também têm que lucrar em cima, né? Mas eu achei que pelo preço, assim, eu achei muito bom. A qualidade, olha, desse pijama eu não sei se ele vai ser tão bom assim, mas ele é um pijama bem leve. Não tinha pijama para as meninas. E se tivesse... se tivesse conjunto que servisse novo para o Ralph, eu ia pegar para ele, mas não tinha. É, mas ele tá com umas roupas boas aí, novas. Ela pegou a sainha e falou, ai, que lindo! Tão bonitinho. Ela pegou o shortinho aqui, ó. Falou, que lindo! Ó, gente, eu esqueci de mostrar a Melicinha. Ai, desculpa, filha. Novinha lá no... Nesse, né, cresci, perdi. Claro que ela tá nova, porém,
né? Foi usado, então é semi-nova, é assim, ó. Serviu certinho, super molinha. E outra, marca da Melissa, né? É maravilhosa. Então, super serviu. Ela já tá, ó, no pé. Muito linda. Tô fazendo um bolo. Olha que massa linda. A Serena tá chorando porque quer passar batom. A massa tava super líquida. Eu falei, nossa, a massa da moça não é líquida, não. Aí eu coloquei uma colher a mais de farinha. Mas eu falei assim, agora vai desandar, eu acho. Porque... a massa da moça não tava líquida, tava grossinha, mas agora ela ficou grossa depois que eu coloquei o pó royal ali, ó. Fez toda a diferença, olha isso, que linda essa massa. Tomara que dê certo. O bolo ficou muito bom, mas eu tô atrasada pra consulta do Ralph. Meu Deus. Ai, tá meio quentinho ainda. É uma pasta de amendoim que a minha mãe me deu. Aí eu coloquei leite quente, fervi leite quente e um pouco de açúcar, porque é sem açúcar, né? Então ficou bolo paçoca, especialmente pro maridão, que adora paçoca. Aí sim, hein? Parece que ficou fofinho. Agora? Primeira vez que eu faço essa receita. Mãe, eu quero. Eu quero. Ó, fofinho ele ficou. Serena terminou de tomar banho. Eu vou cortar a franja dela. Deixa eu mostrar pro pessoal o tamanho que tá. Ó. Tá bem grandona. Pra isso, não. Ó, pra suja. Bem grandona. Sofá, vamos. É, eu vou colocar a sacolinha pra colocar aqui dentro. Olha o tamanho da franja da Clarissa. Meu Deus, olha. Dois dedos. Vem aqui mostrar a sua franja. Ó, oh, que coisinha mais linda. A tia esqueceu a bolsa dela. A tia esqueceu. Ó. A franja tá meio assim. Eu junto tudo e corto e vou acertando. Aí fica meio redondinho, eu não corto assim retona. Eu deixo essa parte um pouquinho maiorzinha. Já passou uns dias, olha só como ficou o pé de romã, ó. Ficou belezinha. Fizeram cimento queimado aqui. Cuidando das plantinhas. Ficou amarradinho. Ficou lindo, lindo, lindo. Puxa. Você tá sujando tudo sua roupa. Assim? Isso. É, tira, corta aqui, puxa. Isso, tira aí. Puxa, Ralph. Puxa. Aê! Tira. Tira, devagar, devagar. Nossa, você sujou. Não, você tá rachando. Uau! Uau! Mãe, cuidado com essa faca. Uau, domingo legal. Gente do céu. Menino, não, não. Oh, vai repartir pra todo mundo, menino. Vai repartir pra todo mundo, mulher. Vamos tirar foto com a melancia madura? Vai, Serena, vai, Serena, na chuva. Vai, Serena, na água, Serena. Yeah.
mostrando os dentes. Bom dia, gente. Essa semana tá uma semana muito chuvosa. Uma semana muito fresquinha e gostosa. As crianças foram pra escola, né? Mesmo chovendo. Esses dias que começou a chover, que as crianças brincaram lá no quintal da minha mãe, tava um calorzinho, então deu pra elas aproveitarem na chuva. Só que esses dias agora deu uma refrescada. Graças a Deus, não ficaram gripados nem doentes. Uma vez eu perguntei pro médico, né? Quando a criança fica resfriada, se é porque tá com o pé no chão, ou porque bebeu uma água gelada, tipo um sorvete, ou por conta do frio. É, ele falou assim que geralmente as crianças ficam gripadas e doentes por conta de vírus, né? Pode ser que fique resfriadas, né? Mas para virar uma gripe forte, essas coisas, é mais por conta de vírus. Vírus mesmo do ar, é que pega de alguém, em algum lugar, alguém que tosse, essas coisas. Então, né? Eu deixo eles sempre brincarem assim, às vezes, quando não tá frio, na chuva, quando dá, quando não tem muito trovão, nem relâmpago, nem nada. Eu acho que é a segunda vez que a Serena brinca assim na chuva. A primeira vez ela nem lembra, ela era muito bebê. Ela ficou no colo do Fábio, lá na outra casa. E esse ano, gente, não choveu nada aqui. Nossa, a gente tava numa seca. Agora, graças a Deus, essa chuvinha tá tão gostosa. Às vezes eu fico aqui, ó, só olhando, assim, as plantinhas, né? Que adora ficar na chuva. Para com isso, que é feio. As plantinhas e pé de manga ali, os passarinhos cantando, brincando, é uma delícia. Então, então é isso, minha gente. Fica com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, dá tchau, dá tchau. Não, para com isso.